dos infratores da lei. E o risco é muito grande. É a minha família mesmo, meus filhos, minha mulher, meus irmãos, meus amigos, aquelas pessoas que gostam de mim, inclusive você. Fico muito preocupado com minha integridade física. Mas isso é o risco da profissão. Lamentavelmente, a gente corre esse perigo, né, de qualquer hora ser pego pela traição, pela covardia de alguns criminosos que não medem esforço em fazer com que a vida venha a perecer. Portanto, eu quero dizer a você que essa é a missão, e quando a gente escolhe a missão, isso tem que assumir também. Eu tenho muita fé, meu Deus, que essa proteção sempre está perto de mim, mas que a gente não, mesmo assim, é muito grande, principalmente quem trabalha. E é lamentável que o colega, e aqui eu quero aproveitar o ensejo para dizer das minhas condolências, da minha família, da minha classe, para com a família do colega da Bahia, que de forma trágica, né, covarde, que foi vítima antes do crime organizado lá na cidade de Camaçari, na Bahia. É lamentável, é triste, e fica aqui meus pesos na família da Bahia, do delegado da Bahia. Delegado, o senhor já esteve em missões de grande importância e também impacto aqui para a sociedade piauiense. Vários casos de corrupção, depois foi transferido para delegacia de entorpecentes, sempre atuando em casos de muita seriedade, de muita gravidade. Houve em algum momento algum risco efetivo, algum tipo de ameaça à sua integridade física, alguma coisa com que o senhor tenha se preocupado de fato? É o que mais existe. Agora mesmo, recente, na minha saída da delegacia, eu recebi ameaças. Eu estou, inclusive, investigando para chegar a ouvir essa pessoa, né? De ameaça de morte, não só minha, mas às vezes também do policial rodoviário Tony. Nós fomos informados de uma ameaça de morte por parte de um presidiário. E nós estamos trabalhando no sentido de logo, logo ouvir e chegar em frente, porque se existe esse risco, quem corre o risco tem que ir atrás para evitar o risco, né? E essas ameaças são constantes, a gente incomoda, principalmente quem trabalha com seriedade. Modestamente, a gente tem feito isso durante, né, a nossa carreira, e você é testemunha disso. Sim. E são muitas ameaças, não são ameaças, como intimidações por parte até mesmo de pessoas, né, do crime organizado. Pessoas muitas vezes que têm a origem até dentro da própria instituição, que com inveja, com bisquinharia, passam a temorizar, fazer um terrorismo barato. E a gente tem que ser defendido, porque sabemos que só os covardes agem dessa forma. Somente os covardes que agem da forma misteriosa, obscura. Mas eu não tenho medo e não receio dessas pessoas, não. Faz parte da minha vida, e essa parte não vou tirar tão cedo. Não vou sair dela tão cedo. Só quando eu deixar a profissão, mesmo assim, depois eu visto. Agora, com relação à proteção que o Pires falou há pouco do Estado, a proteção é zero. Não tem proteção. Muitas pessoas perguntam, minha profissão ainda sempre só. Agora, eu nasci sozinho. Eu não tenho condição nenhuma em particular, nem o Estado tem essa condição de me oferecer uma segurança particular. Né? Mas aquela história, a gente se não incomoda, a gente tem esse risco. Eu tenho que assumir de cabeça erguida, no sentido de que é só mesmo a proteção de Deus faz com que a gente se livre dessas traições. Delegado, o senhor poderia declinar o nome desse elemento que ameaça, que fez ameaças contra a sua pessoa e contra o inspetor Tony Carlos, da Polícia Rodoviária Federal? Não, nesse momento não, porque seria a forma até lesbiana, se dissesse que pois não, gente, pois não. Teria acontecido, né? Certo. Eu não sou tão ingênuo para dizer o nome dele, né? Respeitando você, por exemplo, mas nós estamos trabalhando no sentido, já chegamos nessa pessoa, já temos o retrato dele, e vamos ter uma conversa. Logo depois que você chegar de São Ramon, não há outra semana, então pegar o depoimento dele e tentar ir de frente. Ele está preso, segundo a informação, procuramos o setor de Brasília, já nos informaram, deram os dados dele, e na outra semana vai resolver essa questão. Então é por aí que passa, não só esse, como muitos outros. Enfrentamos ameaça de morte de um compartilhamento policial. Eu chamei o traficante na delegacia, ele foi com os advogados, eu peguei o depoimento dele e ele demitiu tudo isso, não havia. Mas muitas vezes acontece na hora que a defesa pega de frente o indivíduo, ele fica com receio e diz que não acontece. Não tem acontecido, não houve essa ameaça. Mas essa coisa é rotineira, Tony. É você na sua imprensa, é inveja de colega. E a ameaça não é só no sentido da sua integridade física, é no sentido de você não falar corretamente as coisas, de criticar. E você entende também isso. Claro, com certeza. O potencial de periculosidade, mas acontece.
Da minha parte também é assim, tanto daqueles que trabalham, o bom juiz é perseguido, o bom promotor é perseguido, tem sempre essas ameaças, porque as pessoas poderosas, eles querem ser impunes, principalmente na sociedade brasileira, onde nós temos uma cultura onde o poderoso, o perigo, ele não pode ser preso, ele não pode ser processado. Isso é uma cultura ruim, a cultura do lixo, a cultura do mal. Eu acho que temos que atacar o crime em todas as suas frentes, não importa se é preto ou branco, se é rico ou pobre, e esses poderosos que fazem com que a gente tenha essas ameaçações por parte de ameaças. Delegado, só para encerrar, como é que está a situação em São Raimundo Nonato? O que é que o senhor encontrou ao tomar posse na delegacia de lá e o que é que o senhor pode contar aqui para os nossos ouvintes? Olha, a situação do interior não é boa, você sabe disso. Na capital não é boa, mas no interior. Mas nós estamos tendo um levantamento de todos os procedimentos que estão na delegacia, aqueles que eu pude de imediato atacar e mandar para o judiciário, estou atacando, estou enfrentando, e alguns deles eu trouxe para o secretário mandar tomar as providências. Não é de bom auditar você ficar com o inquérito muito tempo na delegacia parado, porque as condições também não foram boas por parte dos colegas, mas de certa forma também houve muita preguiça por parte de outros, né? E isso é lamentável, mas eu estou fazendo com que a coisa possa andar e é isso que eu estou fazendo. Não vou deixar de fazer, e enquanto estiver lá, vou tentar melhorar a vida da população, que merece uma segurança de qualidade, não só de lá, mas de todo o estado do Brasil. E isso é o que nós temos que fazer. Você conhece a minha metodologia de trabalho, não me curva as dificuldades, porque eu sou daqueles que prega aquela velha filosofia. O maior homem do mundo não cruzou-se diante dos pequenos ou grandes obstáculos, por isso que ele morreu de braço aberto, né? E eu faço a mesma coisa, minha filosofia de vida é essa. Eu não vou me cruzar os braços, ele vai sair sempre de braço aberto, enfrentando essas dificuldades, para que a sociedade do Piauí, do nosso estado, da nossa terra, de ambos amamos, uma segurança. Grande delegado João José Pereira Filho, muito obrigado ao senhor pela participação aqui na Revista da Manhã. Um prazer, Tony. Então, um abraço aí por Pedro de Sabor, com seus comentários políticos. Abalizados. Você também. Vocês são uma dupla bacana e muito bom para vocês também. Muito obrigado, delegado. Bom dia para o senhor e boa sorte.